Galera, agora vamos começar aqui, ó. 100 quilos. Tiaguinho, você tira o óculos. Tem dois triângulos, cara. Bem simples. Que eu faço aqui no 100 quilos. Um deles eu faço desde que era faixa branca. Tá? Ele é muito, muito simplesinho, mas muito eficiente. Que muitas vezes eu não fecho nele, mas ele abre a oportunidade de eu fazer os ataques duplos e triplos. Que eu vou mostrar para vocês depois. Então, como é que vai funcionar esse piano? Fica com a cabeça para lá, Thiago. Vou estar aqui de 100 quilos, tá? Primeira coisa que eu tenho que fazer, estabilizar minha posição e jogar o joelho por cima do braço do Thiago. Essa é a primeira coisa. E aqui eu vou movimentando, ele vai querer tirar o braço, eu abro um pouquinho para ele tirar e o braço tem que ficar no meio das minhas pernas. Abri. Tirei e vai ficar no meio das pernas. Se na hora o braço ficar aqui de baixo, então não vai funcionar. Aí você volta, abre de novo e logo leva mais longe. Olha lá, agora ficou. O braço ficou e agora é de boa. Mão na orelha, vem bem para frente, passou. Triângulo está encaixado. Se você for leve, tá? Eu vou passar aqui e finalizar aqui. Tem outras opções que eu vou passar mais na frente. Se você for leve, a melhor opção para você é essa aqui, ó. Abraça aqui, ó. Giro para cá, tchau. Se você for leve, essa é a melhor opção. Abraça aqui, ó, no quadril dele. Aqui, ó. Certo? E faz o movimento que eu já ensinei para vocês de adução lá na perna. Bateu. Essa é a melhor. Mesmo que ele me vire, eu continuo aqui, ó. Aí eu aperto lá, bateu. Essa se você for leve. Se você for pesado, pode fazer ela? Pode, é lógico que pode. Mas se você for pesado, às vezes nem precisa. Você senta na cabeça dele, que ele vai bater.